Estamos nós, na segunda parte do vídeo da Feira de Gotinho, neste dia lindo de hoje. Agradecendo a Deus pela vida, muita chuva, muito frio. Nós estamos por aqui, comemorando. Aí as coisas boas, muita roupa. Para que vocês vejam, aí, ó. Nós estamos por aqui, ó. Vivendo esse dia lindo de hoje, neste sábado, dia 3 de junho de 2023. Vivendo esse dia lindo de hoje. Estamos nós aqui, agradecendo por tudo. Para que vocês vejam como está hoje a Feira de Gotinho, neste sábado. Vivendo esse dia. Aí muita coisa boa, aí a praça, para que vocês vejam como está a praça. Estamos nós. Bom dia, você do sítio. Bom dia, você da cidade, bom dia. Estamos nós aqui. Se inscreva no canal Chica Aliança, dê seu joinha. Bom dia, os mototáxi. Vocês da farmácia, bom dia. Vocês que trabalham nos postos de gasolina, bom dia, Deus abençoe. Vocês e também das lojas, Deus abençoe vocês. Aí, os mototáxis, quiser vir, andar nos mototáxis, pode vir que eles estão levando todo mundo junto. É baratinho a corrida, dependendo. Nós estamos por aqui, mostrando como está a Feira de Gotinho. Que vocês vejam como está, ó. Muita coisa boa, muita maravilha, muita chuva e a gente comemorando. Olha como está as coisas. Olha. Olha as meninas aí. Ó. E aí, estamos aqui, o Brilho da Reserva. É isso aí, meu amigo. Valeu aí, valeu. Olha, aí muita bomba, muita coisa boa, tempo de São João. E nós estamos por aqui mostrando como estão as coisas. Estamos vivendo esse dia lindo de hoje. É. Agradecendo a Deus pela vida, agradecendo a Deus pela chuva, agradecendo a Deus pelo milho, pelo feijão, já está chegando feijão. É, agradecendo a Deus também pelas coisas maravilhosas. Deus abençoe a todos. Aí, muita planta para que vocês vejam. Jabuticabra, flores, de tudo tem para que vocês vejam. Aí, orquídea, isso é muita coisa boa. Estamos nós aqui agradecendo por tudo. É a Feira de Gotinho. Bom dia, feliz sábado. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Aí, isso aqui é uma barraca muito boa também de pastel. Ó. Muita gente para pastar aqui, ali é do seu Danilo. Né? E a gente estamos aqui marcando as coisas. Bom dia! Ele é culpado. Estamos aqui na Feira de Gotinho, neste sábado. É a segunda parte da feira. Agradecemos a Deus por tudo. Estamos vivendo esse dia lindo de hoje. Bom dia! Você veja como estão as coisas por aqui. Estamos aqui mostrando como está neste sábado. Parabéns à Vaninha, do seu da Praga, que está aniversariando hoje. Deixa eu passar, viu? Parabéns também a Júnior. Parabéns a todos que estão aniversariando. Deus abençoe. E aí, Val? E aí, Chico? Tá passeando? Então, vai filmando. Vou filmar Val aqui para você ver aí. Esse é o meu amigão lá do Tupi. Valeu, Val. Se Deus quiser. Estamos juntos. Nós estamos por aqui mostrando. Aí, o Shark. E aí, Kaique? Olha aí.
Aí o charque, pô. Essa aqui é o famoso de Tupi, essa aqui, ó. Aí o famoso aí. É o rico pobre. Valeu, Kaique. E nós estamos lá, aqui o charco, é muito bom esse charco. Nós estamos por aqui mostrando tudo. Aí a praça, aqui, ó, como está a praça. Nessa linda praça, aqui na perto da igreja. Aí a igreja, a matriz, a vocês vejam. O povo todo olhando, né? Agradecendo a Deus por tudo. Muito linda essa igreja aqui. Ó. Quantas pessoas têm lembrança dessa igreja, né? Que está fora. Já vieram missa aqui, já vieram festa. Está aí para que vocês vejam como está a igreja. Agradecendo a Deus por tudo. E aqui é a cidade. Obrigado a todos e até o próximo, se Deus quiser, em nome de Jesus. Está chovendo e a gente só tem a agradecer a Deus por tudo. Valeu, feliz São João para todos nós.